caiu a luz. Deu um pico de luz aqui. Luz, ah, é. Aqui é terrível. Paga-se caro pra ter uma luz vagabunda, vai cacete. O quê? Cara, por incrível que possa parecer, cara, eu morava num bairro que, pô, pra faltar a luz, o bicho tinha que pegar pesado, cara. Eu lembro, assim, quando era aquelas faltas de luz, de estourar... transformador e ficar sem luz geral, entende? Ficar o bairro, metade do bairro sem luz e coisas do tipo. Agora, aqui não, aqui vira e mexe, pisca a luz. Então é, porra, é muito brabo, cara. Aqui qualquer coisinha pisca, vento pisca, chuviscou pisca, tá sol pisca. Aqui, assim, aonde eu moro não, mas tem, né? Também. Cara, é Brasil, né? Infelizmente a população é comum. A toda a nossa população deve fazer gato, por incrível que possa parecer. O que tens em mente, capitão? E aí atrapalha demais, cara. Você de repente tá fazendo alguma coisa, falta luz. Pra vocês verem como é que foi curtinho o pico de luz, não chegou nem a desconectar a internet. Não, Saci. Ah.
O capitão tem o leme. Putz, agora isso aqui tá divertido. O que será que ele tem em mente para nós agora? Para nós? Pensei que só querias falar com o Monroe, não me alistar para o exército. De forma alguma, chefe. Mas eu admiro os ideais do coronel e quero torná-los realidade. Que tipo de ideais? Proteger fronteiras, fazendas prósperas, comércio justo. Precisamos disso nessas pobres colônias. Parece uma utopia de ideias nobres. De fato, queres ajudar a fazê-la acontecer? O coronel Monroe é um homem intrigante. E ele certamente parece honrável. Vamos para algo. Depois disso, eu vejo. Esplêndido. Usar velas, rapazes! Com saúde, pelo que vejo. Ah, graças ao capitão aqui. É um belo navio, capitão Cormac. Obrigado, mestre Monroe. Mestre Gist, descobriste mais sobre os nossos conspiradores e suas novas armas? Ah, apenas que a sua base de operações é um forte francês rio abaixo. É demasiado próximo, não achas? Se os franceses instalaram um forte no nosso território, devem estar preparando um assalto. Nova York pode arder. Há de juntar-se a nós, mestre Cormac. Sim. Inocentes demais morreram. Posso sugerir que melhoremos nosso navio? O Morrigan é bom, mas com mais alguns equipamentos pode ser imbatível. E temos um posto avançado francês por perto do qual tenho conhecimento. Gosto do que sugeres. Que tipo de negócios os franceses querem por lá? Só estão ocupando o território? É uma incursão mais econômica do que geográfica. Alguns dos sofiões são patrocinados por inimigos das colônias. Eles pretendem debilitar as autoridades locais. Ouvi dizer que roubam suprimentos básicos dos civis e revendem por 10 vezes mais. É sempre do povo. Coronel, tu e o Gust parecem inspirados. Tem alguma coisa na água ou é culpa do uísque? Ora, por que dizes isso? Acho que o Shea está cético quanto. Engraçado. Pensei que os ricos queriam que fosse um lugar lucrativo. Verde, nome. Eu não sou rico, mestre Cormac. Dinheiro é um meio para um fim. Não um fim em si mesmo. Para ti, eu considero um bom fim para um jogo de cartas.
está nos aproximando. Encurtar velas! Sair da ventania! Olha, Matheus!
gagner jusqu'à ce qu'il se remette de sa blessure. On double les patrouilles jusqu'à nouvel ordre. Félicien, j'ai une mission spéciale pour vous. Vous m'enverrez. De sa blessure. On double les patrouilles jusqu'à nouvel ordre. Charles, tu remplaces Terrien jusqu'à ce qu'il se remette de sa blessure. Félicien, j'ai une mission spéciale pour vous. Suivez-moi. Félicien, j'ai une mission spéciale pour vous. Suivez-moi. On double les patrouilles jusqu'à nouvel ordre. Charles, tu remplaces Terrien jusqu'à ce qu'il se remette de sa blessure. Félicien, j'ai une mission spéciale pour vous. Suivez-moi. Qu'est-ce qui s'est passé? Je veux des réponses. Ça part de là. Affronte la justice. Vite! Vamos revelar novas possibilidades. Me
n'ai rien fait. Vous avez entendu? Ugh!
De grâce, laissez-moi. Deu ruim pra ti, Totó.
Muito bem, Shay. Agora usemos esses materiais para dar mais poder de fogo a Morrigan. Precisaremos de armas mais poderosas antes de enfrentarmos o forte. Vai providenciar o trabalho na cabine. E esse navio aí, cara, do meu lado? Esplêndido! Aquele forte e seus defensores tremerão frente ao Morrigan. O capitão! Seu navio está em boa forma, mestre Cormac. Forte não
deve dar trabalho. Para tirar o tédio desse dia. Nunca desejes a batalha, mestre Bicho. Temos mais do que o necessário de ir para ele. Além disso, de fato, é uma estratégia fixada. Recolher velas e estai! Thank you.
Tranquilo. La vie du pionnier est rude, mais je l'aime. Thank you.
Ne bouge trop bien ou tu vas le sentir passer. Tu essaies de te cacher? E aí, cara, como é que tá, Matheus? Tá no PC ou tá no Xbox? Que merda, vou assustar meus castores, ó. General,
Isto servirá, e muito. Cara, sacanagem minha não. Acho que agora eu matei metade da população de castores dos Estados Unidos. Para de fazer barulho, bicho. Que não tem aquilo lá. Ué, que atividade que me falta fazer aqui? Ah, fiz tudo.
Porra, sobe, maluco. Sassan? Shay! Há quanto tempo? Estavas em uma missão especial? Sim. De Aquiles. Mas que interessante. Beleza aí, irmão? Eu também. Não me obrigues a isso, Sassan. Aqui, assassinares-me. Pensei que fosse a tua especialidade. Nós dois podemos sair daqui. Tu precisas me matar, Shay. Não me obrigues a isso, deixa até. Aqui, assassinares-me. Pensei que fosse a tua especialidade. Nós dois podemos sair daqui. Ah, mas aí eu diria para os teus irmãos que tu estás vivo. Tu precisas me matar. Let him think he's losing us. We'll surprise him soon enough. Keep running. Sniper dead. Não me obrigues a isso, deixa até. Nós dois podemos sair daqui. Ah, mas aí eu diria para os teus irmãos que tu estás vivo. Tu precisas me matar, Shay. Get your hopes up. I'll keep up with you. Who trained you? A one-legged circus monkey? Getting away. Sempre foste bom nos teus negócios, Shay. Como tu? Diga-me, o que fazes em terra firme? Armas especiais. Gases venenos para uso contra autoridades coloniais. Sou meramente um entregador. Que a sua última entrega seja perfeita. Chassé estava certo. Eu não tive.
Se os assassinos descobrirem que estou vivo, virão atrás de mim. O que tens em mente, capitão? Agradeço a confiança, capitão. Enquanto estavas ocupado enfrentando aquele forte, acabei me deparando com o tesouro. Não me digas. Foi a coisa mais estranha. Enfim, entre outras coisas, encontrei mapas e planos detalhando várias rotas francesas de comércio. Em que estás pensando, Guest? Pensei que talvez pudéssemos usá-los para, bem, ajudar a Marinha Real e encher nossos bolsos. Guardei esses mapas na tua cabine, capitão, caso queiras usá-los.
Agora, minha frota. Thank you.
Scott agradece e te parabeniza, Shay. Ele retornou a Nova York. Mas não parece se preocupar. Só história, hoje é só história. Vambora. O coronel te agradece e te parabeniza, gente. Ele retornou a Nova York. Mas tu pareces preocupado. Tu já te perguntaste se estavas fazendo a coisa certa, Guest? Se escolhesse o caminho certo? Ah, eu fazia isso, meu jovem amigo, mas não. Não desde que conheci o coronel. Por que a pergunta? Franceses... o coronel. E por que a pergunta? Os franceses estão encrenqueirados no nosso território. Já está na hora. Expulsado. Nunca pensei que diria isso a um completo estranho, mas te devo a minha vida.
Mas ele é tão burro! Caraca, mano, eu mandei o cara soltar de onde ele tá, ele se largou lá de cima até o chão. Saca aquelas torres de igreja que você sobe no alto da torre? Fica lá no alto da torre, em cima do sino? Então, tinha um fragmento, eu fui lá em cima. Aí peguei, aí tinha que descer pra fazer a sincronia. Aí eu apertei B, pra ele largar. Quer dizer, ele largar e cair no nível de baixo, né? O estúpido se soltou completamente. Desceu até o chão. Morreu. Sorte que ele voltou do pé da igreja. Já subi, já fiz. Show, lads. We chased those criminals right out of our head. Broker in Virginia. A great earthquake has struck Lisbon in the kingdom of Portugal. Tens of thousands of souls were lost. The royal family escaped. Reliable firearm ever created. He's your best friend when trouble rears its head. Pode crer. Oh.
homens estavam da minha vida. Caraca! Se esses palhaços ao menos ficassem no lugar, nenhum deles poderia me impedir. Mas... não consigo ficar lá colhado como a gente. Podes me ajudar? Train fighter, that one is. I can hit him from here. Ah. Use your knees, you can't lad. Do this! Not have you through your pack. We're not done here, Smith. Ugh.
things? Yeah. Caraca! Caraca, é cheio de assassino aqui, mano! Ah, mestre Cormac, o que Le Chassur te disse era verdade. Os criminosos locais estão mudando as táticas. Qual é o plano agora? O seu chefe contratou Benjamin Franklin para produzir novas armas. Ele está bem protegido. Benjamin Franklin? O cientista? Já ouviu falar dele? Ótimo. Ele faz equipamentos para soltar gases entre a população. Gases tóxicos, pelo que se vê. A população? Achei que fossem usá-lo contra as autoridades. Embora isso também seja terrível. Os vândalos que prendemos respondem a uma mulher intimidadora. Acredito que ela está por trás desses planos nefastos. Averiguarei isso. Obrigado. Hope, que não sejas tu. Não, ele não foi um pé incorporado.
Clear shot! Bom vê-lo novamente. Sua amiga Hope disse que estava viajando. Eu estava. Senhor, eu vim coletar os resultados das experiências. Ah, agora sim. Que bom, que finalmente eu terminei de ajustar o protótipo. Aqui está. Eu estava me preparando para partir para Filadélfia, depois Europa. E tive o prazer de ser convidado a lecionar em Londres. Ah, a propósito, poderias informar a senhora Hope? É claro. Deus, Hope. O que está fazendo com esses criminosos? Está voltando a cidade contra si? O que te tornaste? Algo te incomoda, mestre Cormac? Não. Sim, são apenas memórias. Quando me tenho novos recrutas aflitos por arrependimentos, digo-lhes que o melhor jeito é perdê-los com pólvora. Tens razão, coronel. Esse protótipo para bem poderoso. Usa-o com cuidado, mestre Cormac. Temos informações de que essa coisa pode destruir certas fortificações, além de ferir diversos inimigos ao mesmo tempo. Há também uma maneira mais sutil de usá-la. Algumas dessas granadas contêm um sedativo forte. Atira uma numa multidão e todos cairão no sono imediatamente. Devíamos testar essa arma nova. Usa-a contra aquela porta. Usa as granadas para destruir aquela porta. Bom trabalho. Bom trabalho. Acho que tu estás pronto para usar essa nova arma contra os rufiões que queriam usar. Há uma fábrica abandonada aqui perto que esconde um poderoso veneno.
Por enquanto, ele só dá sono. Mas temo que esses criminosos estejam destilando. Uma fórmula mais forte poderia adoecer ou talvez até matar a maior parte de Nova York. Então será o meu primeiro alvo. Toma cuidado, Mr. Cormac. Sabemos que seus ingredientes são altamente estáveis. Melhor ainda. Talvez eu possa acabar com todo o sistema. Pagarás por isso. Don't get your hopes up. Thank you.
O que estás fazendo aqui? I think I will find a culprit anywhere near here. Maybe I should. Preciso sair. Eu posso me considerar morto. Aí do caminho! He will not pass me! Don't let that man get away! He's not getting through! Ah,
Que destruição maravilhosa, capitão. Eu vi a fumaça desde a Mórrigan. Isso deve desencorajar aqueles meliantes. Nova York está segura por enquanto. Com todo respeito, coronel, será preciso mais do que algumas explosões para livrar-nos desse tipo de problema. O rapaz tem razão, coronel Monroe. Chai, não é? Parabéns. Acaba de queimar um monte de ratos de Nova York. Sou o Jack Wicks e este é o William Johnson. Não sei ele, mas para mim é um prazer conhecê-lo. O prazer é todo meu. Está deveras empoeirado aqui. Estou certo que Shay poderá contar-nos as suas aventuras com uma bebida. A primeira rodada é do coronel. Algo lhe incomoda, mestre Cormac? Estou apenas confuso. Eu devo ter inalado um pouco de gás. Um pouco de cerveja lhe fará bem. Venha, temos amigos aqui. Cuidaremos de você.